todo dia ela me liga pra lá. Caralho, gratuito, mano. Se eu meter aqui na interventente, fixada aqui na horizontal do sol, mano, vai ter esse movimento. Toma. Não! Ai, quase, meu. Porra, a baianinha é muito pica, mano. Sanguinário. É o barão que tá tocando e as meninas. O meu sonho, moleque, hoje eu dormi, o meu sonho era ver um cinquentão ali na série, hein, mano? Papo 10, mano. Estar para Brown investiu R$100 no mercenário mais gordo do Brasil. Qual vai ser a boa de hoje? Vai chacoalhando, é cama balançando, é carro balançando, é bunda chacoalhando, vai chacoalhando, é cama balançando, é carro balançando, é bunda chacoalhando. Porra, deu mole, mano. É cama balançando, é tá junto, termina de uma vez com esse chifre. Ó, lá, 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 lá! Porra, mano, só assim pra bolinha não ir. Vou meter aqui na transversal. Vou meter aqui na transversal, meu nobre. Tome. Quando eu passo ela na sua orelhinha, você fica maluco e se arrepia todinha. Eu vou contar pra ele que você se arrepia. Quando eu passo ela na sua orelhinha, você fica maluco e se arrepia todinha. A gente eu acertei minha bola. Vou contar pra ele que você se amarra na minha alegria. Quando eu passo ela na sua orelhinha, você fica maluco e se arrepia todinha. Tá fudido, mãe. Eu vou contar pra ele que você se amarra na minha alegria. Quando eu passo ela na sua orelhinha, você fica maluco e se arrepia todinha. A gente faz amor. Eu já vou logo. Agora é X1 contra a baianinha, mano. Pode dar em cima de mim. A baianinha acertou. Agora é X1 real, mané. Agora é X1 real, mané. Pode dar em cima de mim. Já comecei a sacanear, isso é barões, bebê. Aumenta o som do paredão e vem com nós, vem. Ficou comigo só uma vez e já tá tirando onda. Vou logo avisando que você não é minha dona. Dei um toque na galera, hoje vai ter pressão. Bota o meu CD que é pra tocar no paredão. Ficou comigo só uma vez, já tá tirando onda. Vou logo avisando que você não é minha dona. Deu toque na galera que hoje vai ter pressão. Bota o meu CD que é pra tocar no paredão. Eu já vou logo avisando, eu não tenho namorada. Din, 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 pode dar em cima de mim. Din, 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 pode dar em cima de mim. Eu já vou logo avisando, eu não tenho namorada. Din, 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 pode dar em cima de mim. Din, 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 pode dar em cima de mim. Tá com ciúme? Tá com ciúme? Pega na mão e assume, tá com ciúme, tá com ciúme. Eu pega na mão e assume, tá com ciúme, tá com ciúme. Eu pega na mão e assume, tá com ciúme, tá com ciúme. Pega na mão e assume. R$100 no mercenário mais gordo do Brasil. CD promocional do Paraná. É. Plataformas digitais, bebê. Ficou comigo só uma vez e já tá tirando onda. Vou muito ladrão, mané. Muito ladrão, mano. Fudei ele. Dizer, você tá beijando uma boca que não é sua. Tá abraçando o corpo que nunca foi seu. Ele tá. Caralho, Bani, para com isso. Muito ladrão, mané. Mas a verdade é que você nunca me esqueceu. Não, a mesa tem magnésio ali. Tá alguma coisa de magnésio lugar, assim, ó, puxando eu, a bola. Ele tá no meu lugar. Que isso, mané? Ele tá no meu lugar, mas nunca vai ser eu. Porque seu coração é meu. Ele tá no meu lugar, mas nunca vai ser eu. Ele tá no meu lugar, mas nunca vai ser eu. Encaça a porra minha. Ele tá no meu lugar, mas nunca vai ser eu.
pegar essa porra minha, mano. Otário, otário, é otário, é seu otário. Seu otário. Depois já manda aqui, ó. Toma. Só pra, ó, ficar tranquilo. Só pra ficar tranquilo. Seu olhar não nega quando a gente se encontra. Aqui já vou meter aqui, ó. Só que eu tenho que meter aqui na transversal perpendicular, ó. Toma. Eu vou dizer, você tá beijando uma boca que não é sua. Tá abraçando o corpo que nunca foi seu. Ele tá tudo. Tá pique, meu. Não tô gostando, não, mano. Nunca me esqueceu. Ele tá no meu lugar, mas nunca vai ser. Baianinha é muito ladrão. Ele tá no meu lugar, mas ele é fazendeiro e eu não quero dinheiro. Eu só quero você. Ah lá, mano, a bola. Mano, ó, sem sacanagem. A bola tava ali, é, mano. E entrou dentro do buraco. Que isso, mano? Vaqueiro, o meu pai é doutor, advogado, engenheiro. Ele é fazendeiro e eu não quero dinheiro. Olha! Ah, não, não, não. Parei, parei de jogar. Parei de jogar. Que isso? O cara fez um dubstep ali, mano. Chama Barão. Porra, o maluco tá pica, mano. Baianinho tá pica, mano. O maluco só fazendo a jogada proibida, mano. Bem, meu bem, a gente não tem nada a ver. Baianinho, você tá fudido, mano. Você é princesa e traz tanta beleza e eu não sei porquê. Você me dá atenção. Ah lá, meu, não vai, mano. Que isso, mano. Eu joguei isso aqui na... Eu sou filho do mato, eu venho da roça. O meu pai é vaqueiro. Baianinho tá trolando, mano. Não, tem que vir mais tarde pra cancar Baianinho. Eu não tenho dinheiro, eu só trago Feio, comigo mano. Meu cavalo ligeiro. Ela chorou no meu... Ganhei? E disse vaqueiro. Ele isolou a preta? Eu sou advogado engenheiro. Ele é fazendeiro e eu não quero dinheiro. Eu só quero... Quê? Ai, Baianinho, não, mano, vai tomar no cu, mano. Vai tomar no cu. Vai tomar no cu, vou quebrar tua loja toda. Ele é fazendeiro e eu não quero dinheiro. Porra, ladrão, mano. Só quero você, eu só quero você. E? Toma, vai morrer aí também. Não! Cara de São Paulo, abraço, rapaziada. Meu Deus! Meu Deus! Já vou roubar teu dinheiro, otário. Otário. Ô, forrozão! Ele bate nele. Isso é valor, otário. Otário. A novinha me perguntou onde é que eu fui criado. Valeu, meu nome virou Creed de Pessoa. Tamo junto, meu nome. Caboclo apaixonado, nascendo no pé da serra e me criei no meio do mato. Só pra garantir. Não. Ai, fiquei tola, meu Deus, fiquei cansado. Ouvindo cantar no galinho, batendo a cancela. Ai! Nessa cidade eu sou chamado de matuto, perto de dominar. Se ganhar no Baianinho duas vezes seguida, vai ter surpresa. Oi! Ah, não, Melo. Não, meu nobre! Ah, não, meu nobre! Espera mais um pouquinho. Ah, não, meu nobre! Antes de dizer sim, eu já espalho que tô namorando e amanhã já caso. Então para de pensar, vem correndo pra cá, cê tem hora pra voltar. Tô fazendo mais de meus planos, já tô pensando em tudo, eu já tô gritando. E Baianinho tá desesperado. Baianinho desesperou. Desesperou, Baianinho. Desesperou. E vai casar comigo. Vamos ter dois filhos. Morar na casa que você sempre sonhou. Aqui tá tudo preparado já. Só falta você aceitar. Deixei na boca pra Baianinho. É patrocinadora forte. Hoje eu vou olhar a Ribeira do Pombal. Tá tranquilo, tá tranquilo. Vambora, chat. Mário, Baianinho tá nervoso, pois é. Ih, Baianinho tá em choque, menor. Baianinho tá em choque, menor. Antes de dizer sim, eu já
Baianinho tá em choque. Tô namorando e amanhã já caso. Então para de pensar, vem correndo pra cá. Cê tem hora pra voltar. Tô fazendo mais de meus planos, já tô pensando em tudo. Eu já tô gritando para o mundo que vai casar comigo. E ele vai usar vai você tá preso. Ih, otário! Otário! Valeu, meu parceiro! Olha, gazito, que tu prometeu, menor! Olha a fuleiragem aí, papá! Assim, ó! Barão que lança nó pra cima, bunda pra baixo, bunda pra cima. O quê? Bunda pra baixo. Bairin, que é isso aí? Não, chat! Como é que só uma bola mexeu, mané? Segura aí, papá! Quê? Respeita a empresa, menino! Gazito, não vai valer se eu perder essa aqui. Que é isso, é mano? É o que vai pra todas as meninas. Vou fuder ele, vou fuder ele. Vem na coreografia, vem só na sacanagem. Vou fuder ele. Vem só na sacanagem, vem na funeragizinha. Vem só na sacanagem, vem na funeragizinha. Vem só na sacanagem, vem. E que o quê? Seu mandato vai pra baixo, seu pedido vai pra mano, mas a bola tava aqui, a bola tava aqui. A bola tava lá no meio, a branca, ele mexeu no... Que isso? A bola tava junto com todas as outras, ele meteu no meio da mesa. Que isso, cara? Que isso, mano? Calma aí, qual que é minha bola agora? Eu não sei. Qual que é minha bola? É a Lisa? Isso é Barões, hein? Essas malandras, as canhadinhas. E só quebrar, só quebrar, só quebrar, brau, brau. Tá balada, doidinha. Então vem sentando aqui. Essas malandras, as canhadinhas. E só quebrar, brau, brau, brau. Vem pra balada, fica doidinha. Então vem, ó, olha onde vai ficar a bola. Senta aqui. Olha lá, tá juntinho, ele tem que jogar ali. Ele vai meter no meio da mesa de novo. Eu vou ficar bolado. Ah, mano, que isso, chat? Quando é comigo tem que não. Não, o Baianinho tá de hack. Ainda bem que ele tá acertando a minha bola. Baianinho tá de hack, mano. Que isso, mano? Isso é Barões. Caraca, ai, porra. O quê? Ele encaçapou alguma? Ô, musicão! Oh, não! Chat! Que é isso? O buraco... Fez curva! Chat, aquilo... Essa bola não caiu, não. Volta aí, chat. Que é isso? Não, Baianinho. Você tá de hack. Não, Baianinho. Você não tá puro... Baianinho, me desculpa. Mas você não tá puro, não, meu irmão. Que é isso? Que hitbox é esse, meu irmão? Tá difícil viver assim. O quê? Rotina de casado não dá pra mim. Não, Baianinho, o dono do bairro é... Ele faz a regra? Não, tá errado. Ixarelion! Que isso, mano? Na moral. Vai! Gazito! Manda! Seu otário! Vem, Gazito! Show me the color of your money. Gazito, manda! Manda, moleque! Manda, moleque! Agora eu quero ver! Ganhei duas vezes, mano! Quero ver, Gazito! Quero ver se tu tem culhão! Tomar no cu! Morra! Tomar no cu, porra! Todo mundo morreu queimado, mano. Foda-se. Você vai morrer explodida.
tomar no cu, meu nome. Não valeu teu cu! Teu cu! Alô, Gazito! Que isso? Me desculpe, Gazeta! Meu rei, meu amo! Senhor! Perdoe-me a minha... Perdoe a minha falta de humildade, a minha falta de... lábia com vossa senhoria, meu homem. Agora por obséquio, vossa grandiosidade, vossa donatidade, poderia cumprir o prometido, meu nome? E quando chegar lá em casa, eu vou fazer amor com ela. E quando chegar lá em casa, o que o cara não vai fazer? Minha toma aí o prêmio. Qual é, Gazito? Porra, mano! Usei todo o meu cérebro. Vou até matar esse policial aqui, só de raiva. Usei toda a minha habilidade, mano, pra ganhar ele duas vezes seguidas, mano. Mas obrigado, Gazito. Obrigado. Ela não larga eu.